Essa é a Gabi. Mas também poderia ser a Frida Kahlo, a Camila Pitanga, o Frank Ocean ou euzinha mesmo. Juntos ou separados, somos o B da sigla LGBTQIA+. Sim, B de bissexual. Não é B de biscoito, nem de Beyoncé, muito menos de brigadeiro. Embora a gente ache os três uma delícia, né? Bissexual é toda pessoa que sente atração sexual e romântica por mais de um gênero. É aquela pessoa que curte mulher, que curte homem e que curte pessoas não binárias. Uma festa de amor, mas que quase sempre acaba em confusão na cabeça do povo. O que não falta é a gente achando que só existe gay, lésbica e hétero, e dizendo que essa coisa de gostar de tudo é coisa de gente confusa. Ou aquele comentário sem noção de que bi é aquela metade hétero, metade gay, né? Não! Bissexualidade é uma orientação válida e completa. Confusa, a gente só fica quando chega num rolê cheio de gente bonita e não sabe pra onde olhar. Uma coisa que sempre rola também é aquele comentário de tiazona que diz: fica tranquila, isso é só uma modinha, vai passar. Modinha, hétero top chegando na balada, já viu? Tudo igualzinho. Mas até aí, né, tenho até amigos que são. O tio do pavê diz que pessoas assim são mais infiéis e promíscuas. Logo ele, que vive uma relação aberta com a esposa há anos, sem ela saber. Fidelidade tem a ver com acordos da relação e não com a sexualidade. Isso de chamar bissexuais de poço de doença é só preconceito mesmo. E se a gente ganhasse R$1 a cada vez que a gente ouvisse que bissexuais são menos LGBTs porque tem passe hétero, meu amor, só ia ter gente bilionária nesse Brasil. Mas além de não ganhar nadinha, a gente ainda se sente mal por não ser visto como a gente é. Bi. E as ciladas não param. O ar da Amazônia quase acaba de tão fundo que eu tenho que respirar sempre que um cara diz que adora sair com mulheres bissexuais e logo depois propõe de transar comigo e mais uma. Inclusive, a gente não é um unicórnio disponível no Tinder apenas pra satisfazer fantasias de casais em crise, tá? Fazer aventura na cama é bom, tem muita gente que gosta, mas a nossa orientação sexual não é fetiche. Então respeita as L's, as G's e as B's.